Então, esse tem que ser aos pouquinhos, porque tem muita coisa nele. O céu passa lá e passa lá o que está em cima dele. Que isso? Estou parecendo um morcego. Um morcego, né? Fala fora. O céu passa, é possível? Ah, precisa ter tratado o carro. É que eu tava ouvindo o céu passará e também passará aquele que estiver acima dele. O céu passará e também passará quem estiver acima dele. Aquele que estiver em cima dele. Então são dois céus que vai passar. Um está em cima do outro. Então, as duas densidades da matéria. Nós acabamos de falar. Se o mundo espiritual com uma densidade e o mundo espiritual com outra densidade. Nós se conversou que tem o planeta, não é isso, Fia? Tem o quê? O planeta. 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 Isso. E tem esses sete planos espiritual, não é assim? É. Mas nesses sete planos espiritual só tem duas densidades de matéria diferente. Os que usam o perispírito e os que usam o outro. Isso. Então, se é isso, até vocês alcançar a evolução, vai passar os dois céus. As duas densidades. Primeiro, o vai se levar dessa, isso não conta, aí se vai levar do perispírito para outro dia se levar do outro. Que nós já ensinou, né? Aí você não precisa mais de matéria. Aí você está naquilo que você escondeu para Gigito, como é sábio, né? É. Não se tem boca para falar, não pode brigar com os outros, não tem zóio para ver os erros dos outros. Não tem flor. Tem sim. Aula. Tem sim. Sempre tem essência. A essência da flor. Porque não é a forma da flor que faz bonito. Então é isso que Jesus disse. Tem que passar dois céus. Dois de
tipo de matéria que o xixi vai ficar peso para poder chegar na evolução. Mas Joaquim, por que que nós não temos nenhuma literatura que fale desse plano onde já se perdeu o perispírito? Tudo que a gente tem só fala logo que se desencarna. Aí tem os livros de André Luiz, tem vários romances de vários autores espirituais. Ninguém nunca falou desse outro mundo. Então eu te pergunto para você, você já entendeu o que é viver nesse outro mundo? Não. Como é que você queria que quem se fosse lá, tais velho, se pudesse entender? Como assim? Que André sabia. Ah, sabia época que se viu, mas tem livros sendo escritos agora, na atualidade, e ninguém fala disso. Porque cada um tem uma missão. E, fia, tem gente que passa a vida toda se lendo esse livro, não é assim? E depois diz assim, não, de o pobre é o homem que faz, não é Deus. E será que ele entendeu que ser pobre é um lugar de você fazer prova? Então só pode ser obra de Deus? Isso está em qualquer livro, que o espírito pede para nascer em família pobre para fazer a sua passar, a sua prova. Não é assim? Mas nem isso eles entenderam. Já se pensou falar do outro? Então, se cada um tem uma missão, o que está escrevendo aquele livro, se tem que apresentar, só que tem outra coisa. Se eu já cansei de ver espírita, de falar do mundo espiritual, que não, de isso, aquilo outro, e depois morre alguém e sola. De nunca mais vou ver. Então, fia, de cada um tem uma missão. Ainda nem foi aprendida outra coisa pelos outros. Outra coisa que ainda não consegui entender, porque, como você disse, no mundo espiritual não tem nada, não tem casa, não tem flor, que a gente cria. Isso. E esses livros todos que a gente lê? Nosso que lar, diz que tudo... Que vem dessa janela e... Que se diz que tudo é... Em forma de energia. Lá diz, essa violeta da mocinha, ela diz que a mãe fez o quê? E isso. E isso é o quê? Não é fazer? Mas então existe. Existe assim, mesmo que seja feita para um momento, está lá, desencarne e vê. Se você achar que vê, vê. Como achar que vê, eu não estou entendendo. Já. Não entra na minha cabeça isso. É porque você, fia, de ver a coisa matéria. De planta, não é isso que você vê. Planta é aquela de felicidade que você sente. Se você tiver feliz, você vai enxergar a flor. Vai enxergar a planta, vai enxergar... Sente planta. Mas cada um é cada um. Isso, cada um. Isso! Mas não é isso que a gente vê nos livros, todo mundo vê a mesma coisa. Porque o livro fala das pessoas que estão no mesmo nível. Então, se eu, para eu pasmar uma de planta, eu preciso de fluido de planta. Então, se todos que olhar fluido de planta e achar que planta é de coisa material, vai ver planta. Compreendeu agora? E o hospital? A mesma coisa. Se para você achar o hospital, alguém diz, ali é um hospital. Aí você acredita e vê. Não sei, mas... Quando você te conseguir a mesma felicidade que você sente ao ver a florzinha aberta, sem ver a florzinha aberta, você vai entender.
Mas enquanto você precisar de uma forcinha aberta para chegar naquele sentimento, você vai precisar de uma forcinha aberta. Entendeu? Quer dizer que Deus tem um trabalho enorme em tentar traduzir materialmente para a gente os seus sentimentos. Isso. Ele inventou a flor. Isso. Né? Para uns a felicidade. Para quê? Para outros. De cada itásio. Para de cada um daqueles degrau que nós falamos. Para Santa Cruz. Num degrau, eu preciso ver a flor. E com isso, eu apendo o sentimento. Quando eu apendi mesmo o sentimento, eu não preciso mais da flor, porque eu já tenho o sentimento. Aí eu se vou para outro degrau. Entendeu agora? Mas é isso. Então, se sabe o que é tudo? Isso eu já falei. O que é esse banco? Foi. Isso. O que é esse sapato? Proteção. Agora vamos pôr uma palavrinha na frente dos dois. E o que é esse banco? Materialização do sentimento apoio. O que é o sapato? Materialização do sentimento proteção. O que é a cruz? Materialização do sentimento de amor a Jesus. É símbolo. Compreendeu? Quando você conhecer o sentimento, você não precisa mais da materialização do sentimento. Ele só está aí para lhe dar esse sentimento, enquanto você não sabe pegar esse sentimento sem o símbolo. Você não precisa mais da imagem para rezar, mas tem gente que só reza para a imagem. É a materialização que ele precisa para conquistar aquele sentimento. E isso vale para fogo, isso vale para o sapato, isso vale para o dedo, isso vale para o são, para aquilo de fazer assim, para o carro, para isso, para tudo, filho. É a materialização de um sentimento, porque em tudo se tem um sentimento, não, se tem muitos. Quanto sentimento pode ter? Não, Gi, que eu digo, Gi, uma coisa, quantos sentimentos pode... Você falou que isso é apoio. Pode ser mais. Para você, o que é? Conforto. São dois sentimentos diferentes, mas a coisa é uma só. Então, o que é isso? É apoio ou conforto? Depende de como você vê na tela. Depende de cada um. Então, de cada um vê a coisa diferente do outro. Gi, eu conheço gente, não vou dizer quem é, que já disse que isso é uma porcaria. Isso. Isso. Que veio aqui e disse, isso é uma porcaria, é de conforto. Cada um vê o que quer ver. Eu não sei. Se calo, não disse para você, disse no coração, como é que eu ia ver? Mas eu vi. Compreendeu? Então, para ele, isso é um desconforto. Se para ela é um conforto, para ele é um desconforto. Não é ele ou ela, viu? E agora ela vai ficar querendo saber quem foi. Eu acho que tem posto. Mas compreendeu agora, filha? Cada coisa se vale pelo sentimento que você dá para ela. Se você diz assim, a minha casa é uma porcaria, a sua casa sempre vai ser porcaria.
continuar nesse mesmo, né? Continuou até aqui. O céu passará e também passará aquele que estiver acima dele. E os mortos não estão vivos, e os vivos não morrerão. O morto não está vivo, e o vivo não morrerá. O que quer dizer isso? Uma vez você explicou um negócio de morto aí. O vivo não morrerá já tem tempo, porque o espírito não morre. Mas e o morto não está vivo? Todos os mortos estão vivos. Eles explicaram uma vez que é morto no sentido de morte, na verdade. Isso é seguido de quando passar os dois céus. Não é assim? Tá. Quando passar os dois céus, os mortos não viverão e os vivos não morrerão. Então, se é depois dos dois céus, não sei porque... Quem é o morto? Então, quem é o morto? Quem está morto, fia? É quem está no cemitério? Uhum. E eu estou morto? Uhum. Mas eu estou no cemitério. O padre aqui, o José está aí? Se não. Já vai igualzinho mesmo. Até o tom de voz. Então me diz, quem se está morto? Quem não tem sentimento de morto? Quem se vive no gibano da negatividade. Mas pai Joaquim, dois planos acima não tem ninguém mais negativo? Se tem, filha. Ou se acha que Jesus não teve negativo? Mas não vive na negatividade, é lá uma outra que fica aí. Mas e tem ainda gente que tem muito do negativo. Depois dos dois céus, depois de já ter... Sim, não. Até chegar os dois céus. Se tá assim, o primeiro céu passa lá e depois sai lá outro. Aí quem tá morto não vive mais. Ô Zicesa, aquele que não conseguia a positividade até o segundo céu... Não passa, Daniel. Se vai para começar tudo de novo. Agora, se quem está vivo, quem está na positividade, não se cai mais na tentação. Ai, é muito difícil. É fácil, é só saber ler. É que vocês só sabem ler português. Eu se sei ler amor, língua de anjo. Mas vai usar tá aí sim, você tem que falar. Por que você está imitando ele? Eu se imito ele. Que mais? Nos tempos em que comis o que era morto, vós os tornáveis vivos. Quando vieres a luz, que havereis de fazer? No tempo que vocês comiam coisas que eram mortas, davam vida para eles. Comia negatividade. Vamos fazer assim. Quando a gente comia negatividade, dava vida para quem? Quando você comia coisa aquela morta, você se dava a vida a essa coisa. Se você aspira a negatividade, você acorda a negatividade. É isso? Isso. Oi! E aqui, quando vieres a luz, o que haveres de fazer? A luz é o sinal de vida. Se desafia a voltar aqui. Ela te respondeu, mas não estava aqui, né? Dá pouco? Gente, cheio de pouco, né? Sempre. Já tem três depois, viu? E depois a Bíblia. Passou já? Só que se vai chegar uma hora que eu te digo assim, o que é isso? Você já sabe. Um bicho já deu, né? É, fia. Que na verdade uma coisa complementa a outra, não é louco, né? Isso. E você sabe falar a língua de outro país? Sim. E se eu falar uma palavra de outro país, você não vai entender essa? Então, Gi, o que eu estou fazendo? Ensinando língua de anjo. Vocês às vezes sabem que quando ouvir morte, não é morte, mas é vida na negatividade.
já sabe, de quando fala vivo, é de vida na positividade. Aí seu amigo falou vivo, ah, eu já sei que não é porque está na carne, é porque está no positivo. Compreendeu? Então, se é isso que eu estou fazendo. Sou professor de linga, linga dos anos. A hipótese aí é essa, se quando você comia a coisa de negativa, você fazia a coisa negativa existir, se dava vida a ela. Mas e quando chegar na luz, se, na positividade, que não tem coisa negativa, como é que você vai fazer? Do que você vai viver? Se Jesus quer perguntar para você uma coisa. Se você mora num lugar que tem muito de carne para comer. E quando você chegar num lugar que não tem carne, como é que você vai fazer? Então você tem que aprender aonde tem carne a comer outras coisas. Para quando chegar onde não tem carne, você sabe o que. Enfim, a resposta é essa, ó. Se quando você comia uma coisa de negativa, você dava vida. Quando você come uma raiva, você dá vida para aquela raiva. E para você. Mas quando chegar na luz, na positividade, que não tem essa coisa negativa, como é que você vai viver? Aonde você vai assar, ao lado de Jesus, raiva, ódio, vingança, de tudo isso para comer? Então, de para chegar nos dois céus, e você de ser um vivo que não morre mais, você de tem que aprender, desde hoje, a agir, comer, coisa positiva. É isso que Jesus quis dizer. É hoje, aqui e agora, que você tem que começar a fazer a sua mudança. E não de dizer assim, ah, se vamos descer para outra vida. Ah, se quando chegar no céu eu aprendo isso. Não vai aprender nada. Porque quem está morto não vai viver. É aqui, é de vestindo a roupa de carne que tem que se começar a fazer. E não esperar outra e dizer, eu não consigo. De, não pensem vocês que Jesus achava que ia ser muito fácil vocês. Ele sabe da dificuldade porque já passou por isso. E sabe o quanto é precisa. Por isso, ele deixou até aviso para quando você pensa assim, eu não consigo. Ele já deixou o aviso. O que você vai fazer quando chegar na luz? Então, se prepare-se para a luz desde hoje. Se tem uma passagem que ele diz assim, se o dono da casa soubesse de quando um ladrão ia cegar, ele colocava a tanca na casa. Não é assim, filha? Então, se você soubesse quando vai chegar a sua hora de ver se vai para a luz ou não, você podia, se você soubesse isso, você podia começar um pouquinho antes só. Mas como você não sabe, você tem que começar hoje, agora, aqui. Não se pode esperar para ver depois como você vai ficar. Porque o morto não vai viver mais. É isso que Jesus quis dizer. E é isso que é tão complicado. Os dois céus, o morto que não vive e o vivo que não morre, e o que você come da vida e o que vai acontecer quando chegar na luz. Compreendeu, filho? Não é simples? Só tem que saber falar a língua de anjo. Pode ler a outra, ainda dá de tempo. Tem um pedacinho ainda aqui. Isso, então lê. E
No dia que ereis um, vós vos tornaste os dois. Mas quando vos tornaste os dois, que fizestes? Esse é o mais fácil. Capítulo 20. Esse é o mais fácil. No dia, não no dia, falou. No dia em que ereis um, vós vos tornaste os dois. Mas quando vos tornaste os dois, que fizestes? Não sei, tá? E você é um ou é dois? Bom, deveria ser um, eu sou dois. Isso. Por que você é dois? Porque eu sou espírito e sou carne. Você ainda é alma e carne. Então, quando você era um, o espírito, você transformou em dois, no ser humano e na carne. E quando... Que foi, filho? Mas aí não é evolução, né? De claro que não. Por isso ele pergunta, e quando você se transformou em dois, o que foi que você fez? Você ficou só olhando matéria? Você se virou rei? Você virou Deus? Quando se transformou em dois, a gente fez só um de novo, mas aí era outro um. É só, a gente era espírito, mas vai ser espírito, por que transformou em dois? Porque você criou uma coisa chamada ser humano, que não existe. Você se transformou o espírito numa coisa espiritual, que você deixou de chamar de espírito e chama de alma, e de criou o ser humano. Quando os espíritos começaram a encarnar aqui na Terra, já estava previsto que a gente chegaria a esse ponto de se achar carne, esquecer que é espírito ou não? As coisas foram acontecendo. Se faz a pergunta de novo. Quando os espíritos começou a encarnar nesta carne, já estava previsto que ele se ia ver como ser humano? Com só carne? Ou havia ainda uma possibilidade, mesmo que remota, de ele continuar se vendo como espírito? E hoje o mundo não estaria vivo que está. A carne foi criada para isso. É isso o quê? Para você viver como carne. Ou quer dizer, é mais uma prova. Não, é uma. É a prova. O que é o ser humano? O planeta. É a alma e o corpo. Não. O que é? Só o ser humano, não. Esquece tudo. Apaga de tudo. A acha humana, o que é o planeta? Ah, mais importante. A suprema? É, superior do planeta. Ah, sim. E Deus não está no planeta? Não, mas chegou do que a gente acha. Isso, tá certinho. Mas aí eu pergunto, Deus não está no planeta? Tá. Então qual é a prova que você vem fazer? Não é amar a Deus acima de todas as coisas? Então, se for colocado esse pensamento para você amar a Deus acima de você mesmo. Por isso, Jesus diz, eu trouxe a espada. Não para você matar o outro, você matar o ser. Matar o ser humano que você acha que é. E de dois, fazer um. E vai ter outro depois que Jesus fala. De dois, se tem que fazer um. Enquanto todas as religiões brindam a existência de um local diferente desse planeta para que se alcance a vida espiritual e, portanto, preparam um ser humano para ir para lá, a doutrina espiritualista ecumênica ensina o espírito a já viver em um mundo espiritual dentro da matéria física.